E aí, galera, vocês estão bem? Pô, mais um dia estamos aí para fazer nossa live diária. O pessoal já chegando. Já vai mandando um oi aí no chat para saber se está ouvindo tudo de boas. E as lives estão pauleira, hein, mano? Ontem a gente falou sobre ECMAScript Modules, falamos sobre aplicações multiplataforma. No primeiro dia a gente falou sobre TDD. A gente falou, cara, o negócio está ficando muito doido, né? Então até sexta-feira tem mais coisa, né? Sexta-feira vamos ter sobre. A gente vai falar sobre segurança de aplicações, né? Como evitar execução de código arbitrário e por aí vai, beleza? Então, antes de tudo, né, mano? Já pega um café, já traz a água, porque hoje vai ter muito conteúdo doido, beleza? Pra quem tá chegando agora, já deixa o like no vídeo, já se inscreve no canal e bora pra demo. Boa, maluco! Então hoje, né, não vai ser diferente dos outros dias, a gente vai ter bastante conteúdo. Hoje a gente vai falar sobre os tipo map e o tipo set para estruturas de dados, né? Eu vejo que bastante gente evita de usar esse tipo, às vezes por não conhecer tão bem essa ferramenta. Cara, são os tipos que eu tenho usado bastante e tem sido bem legal, né, cara? Hoje a gente vai fazer interseção de listas, a gente vai fazer como se fosse um inner join entre listas, então o negócio vai ser bem bacana. Bom, a princípio, quem quiser fazer, né, o código fonte junto comigo nesse momento em live, é bom ter o Node.js na versão 15, pelo menos, para a gente poder trabalhar com o nosso projeto. Ó, o pessoal terminando de jantar. Pô, e mano, tô fazendo essas lives de aquecimento porque na semana que vem a gente vai ter a semana de JS Expert, né? Então, para quem não tá sabendo o que que vai acontecer, aqui embaixo tem um link para vocês se cadastrarem, que vai ser uma semana inteira pra você poder criar um projeto do zero, usando JavaScript avançado, usando módulos nativos do Node.js e por aí vai. Então vai ser a semana inteira. Os vídeos vão ficar no ar até domingo, né? Então, de aquecimento vai ficar no YouTube, mas o projeto da semana que vem é um projeto que ele é bônus de quem comprou o curso do JavaScript Expert, né? Então vai ser a oportunidade de você ver de graça e depois vai sair do ar. Então se atentem aí que vai ficar bem legal. O negócio tá aqui embaixo já, né? O link já tá na descrição. E bora pra cima, né? Bom, tô com o nosso Visual Studio Code. Ah, e última coisa, né, cara? Aqui embaixo tem o link do GitHub também. Então vocês podem ir lá na descrição. Clica no link lá do GitHub para ver os projetos da semana anterior. E, claro, deixa o star no projeto para eu saber que vocês estão gostando do projeto, né, cara? Então vai lá também que vai ser de grande ajuda. Ó, bastante gente chegando, hein, mano? Ó. Ó, temos 50 pessoas online e temos 30 gostei, né? Bom, vai dando like aí, né? Vamos chegando. Já vamos dando like. Bom, para quem nunca participou, o ideal é a gente fazer as perguntas, né, que foram sobre código ao fim, né? Ao fim, se quiser perguntar diretamente para mim, mas se ao longo da live se tiver alguma dúvida, joga no chat que todo mundo que está participando pode ajudar você e responder as perguntas também, beleza? Ó, o Henrique direto de Portugal, cara, falou que tá difícil de acompanhar esse horário, tá vendo, tá tendo que ver durante o dia. Porque já é 2 da manhã na segunda, né? Eita! Legal, show de bola. Bom, chega de falar, né, mano? Vamos pra demo que a gente não tem tempo a perder. Bom, tô aqui no meu bom e velho Visual Studio Code, né? No Visual Studio Code, a gente vai fazer todo o nosso projeto, então a gente vai criar um projetão do zero. Hoje a gente vai trabalhar com um negócio um pouquinho menos usual, né? A gente vai trabalhar com as APIs do Map e do Set, né? Então, antes de tudo, vamos criar o nosso projetinho aqui. Então, vou instanciar nosso projeto. Alguns probleminhas de NPM na máquina, mas está sussa. Bom, antes de tudo, vamos criar uma pastinha chamada src, né, para a gente guardar o nosso código-fonte. E lá nessa pastinha src, na verdade, antes da pastinha src, né, vamos dar o npm init para inicializar nosso projeto. Inicializei o projeto, a gente vai trabalhar com ECMAScript Modules, igual a gente estava fazendo nas outras aulas, né? Então é bom já chegar aqui, já colocar o type, module, beleza? Em seguida, dá uma olhada qual a versão do Node.js que você está executando na sua máquina. Aqui na minha máquina eu estou rodando Node 15, então é importante você estar rodando na mesma versão que eu, para não ter diferenças aí no seu projeto, perfeito?
Bacana. Então, antes de tudo, eu vou criar aqui dentro da Source um index.js, que vai ser aí quem vai chamar todos os nossos projetos. E hoje a gente vai criar já o nosso map.js, beleza? Para que vai ser esse map.js, né? Esse map.js a gente vai exemplificar a API do map e aí a gente vai trabalhando em cima dela. Então, vamos fazer o seguinte, vamos dar um export default function map API. E lá na index, vamos importar ele já para a gente não esquecer. Então, vamos dar um map API. Já importou, ele vai ser uma função, então é só chamar o call. Chamar o call, ou poderia chamar ele assim também, né? Tanto faz, mas como a função está sozinha, eu prefiro chamar com o call. Em seguida, vamos instalar já o NodeMon, né, cara? Para a gente não perder tempo, para a gente já ter live reload nosso projeto também, e a gente conseguir já ter o feedback instantâneo sobre o que a gente vai ter. Ó, o Moisés perguntou se não vai ser MJS, né? Cara, não precisa colocar a extensão MJS, porque o JavaScript ele já entende que é o JavaScript, uma vez que a gente definiu lá no package JSON o tipo módulo, né? Então aqui a gente define o tipo módulo, ele vai olhar tanto para o arquivo JS quanto para o arquivo .mjs. Aqui no scripts, vamos deixar lá no start o nosso npx, nodemon, e vai ser lá no src, beleza? Eu já sei que vai dar um probleminha ali, mas vamos deixar rodar para a gente resolver esses probleminhas aí. Então, ó, mandei rodar. Vamos ver o que acontece. Beleza, já deu que o nodo não tá aparecendo. Por quê? Porque por default a gente tem que colocar a extensão também, que é a dúvida que estava no chat. Tem que informar a extensão e aí ele vai conseguir rodar e vai conseguir trazer o nosso método. Beleza? Bom, vamos falar então um pouquinho de teoria, né, cara? O tipo map, ele veio para trazer algumas coisas que o tipo object não tem, né, cara? Ou algumas coisas para melhorar a semântica, né? Então eu vou mostrando alguns exemplos, a gente vai criando algumas asserções para ficar mais claro na cabeça de vocês. Daqui a pouco a gente cria um projetinho mínimo aí para a gente poder usar, beleza? Então, a gente vai usar o módulo nativo do Node.js para fazer asserções, que é o nada mais nada menos que o assert. Então já está no projeto do Node.js, a gente não precisa instalar nada e ele está lá. Como que a gente cria um projeto, né? Como que a gente cria um objeto no JavaScript hoje? A gente cria lá um item, então vou chamar de object, e o name vai ser Eric Wayne, certo? Pô, beleza? Mas como é que eu crio no map, né? Como é que eu posso criar do mesmo, no, com a mesma ideia no map? Então a gente pode fazer um item, map vai ser igual a new map. E aí no map, se a gente for usar no método construtor, aí ele é um pouquinho diferente, olha que legal. Ele vai receber um array e o primeiro item do array vai ser sempre a chave e depois o valor. Então é como se fosse uma lista de listas. Perfeito? Se a gente for inicializar dessa forma. Se você dá um console.log, você pode ver que essa estrutura ela é completamente diferente, né, cara? Vou deixar aqui, ó, item object. E vou deixar aqui também o item map. Só para mostrar para vocês a diferença de cada um deles. Então, ó, o object é uma API diferente, é um tipo de dado diferente. O map, ele também é um tipo diferente dele aí, beleza? Então, os dois meio que se competem, dizem que não se competem, dizem que são usados para coisas diferentes, mas não, no fim, um é para usar e para ajudar o outro, né? Ó, o pessoal perguntou aí sobre esse assert, né? O assert já é a biblioteca default do Node.js, né? Já está no próprio projeto do Node.js para trabalhar com testes nativos, sem instalar nada. Então, a gente vai trabalhar bastante hoje e vai ficar fácil de entender o que que está acontecendo, beleza? Ó, bastante gente chegando, hein, mano? Perfeito, cara. Então, agora vocês já sabem como é que o tipo está funcionando ali, eu vou deletando esses console log para a gente deixar somente como a gente quer. Então, cara, no tipo object, né, que é um primeiro erro, né, cara? Quando eu vou querer alterar uma variável ou adicionar uma propriedade nova, né? Então, vou colocar aqui como birthday, certo? Tipo, o dia do nascimento pode ser, sei lá, 25, por exemplo. Só que se a gente olhar aqui, né, ou coloca a data, se quiser, né, tanto faz, vou colocar aqui, sei lá, minha data de nascimento. Beleza, só que olhando esse código, cara, se eu não soubesse a implementação daqui de cima, eu não sei, né, se essa propriedade existe, se ela já foi modificada, o que que acontece. Então,
às vezes fica meio difícil de entender o que acontece em cada um deles, né? Mas, beleza, vamos fazer o seguinte. Vamos pegar o assert do Node.js e validar que ele já tem essa propriedade. Então, eu vou dar um item object. Opa! O item object.birthday tem 100 exatamente, esse 25 do 4 aí, de 95. Beleza? Salvei. Se não der erro, significa que o teste passou. Se eu colocar qualquer valor aqui diferente, ó, ele quebra e fala, ó, não vai passar ninguém porque não passou na asserção. Então, isso que é o assert do Node.js faz. Deixa o 95 lá. Como é que eu faria a mesma coisa usando o tipo map? Então, eu posso dar um item map.set. Olha que legal. Então, o tipo map, ele tem toda uma API diferenciada, né? Você consegue obter os valores, você tem para setar o valor, você pode verificar se existe, você tem um get, delete e um monte de outras coisas que a gente vai usar daqui para frente, né? Mas o negócio é para melhorar a assertividade das coisas, né? Melhorar como é que é a semântica do JavaScript. Então, ó, vou dar um set. Qual que vai ser o nome da chave? Vai ser birthday. E o valor eu passo aí, 25 do 4, de 95. Né? Vai ser a mesma ideia que a gente fez ali em cima, certo? Como é que a gente obtém o valor no map? Então, vou dar um assert aqui, ok. No JavaScript, com o object, né, a gente só dá um ponto com o objeto. Com o item map, a gente faz usando o método get, né? Então, a gente passa o método get e passa qual que vai ser a string. Então, a string é esse birthday aí, certo? Aqui, se a gente quiser, a gente pode usar até um outro, né? Pode ser o deep strict equal, né? E aí, a gente passa que o valor dele vai ser exatamente essa data de nascimento aqui. Até então, não tem segredo, né? Até então, mais café com leite do método. Até então, a gente poderia continuar usando o object sem nenhum problema. Ó, oh, bastante coisa diferente. Show, show, show. Beleza, maluco. Então, vamos lá. O que mais que a gente precisa saber, né, cara? Eu não vou entrar tanto a fundo sobre a teoria do map, né? Mas eu quero te mostrar o que pode ser mais útil aí pro seu dia a dia, né? Não vou falar tanto das tangentes, que senão a gente vai se alongar muito hoje. Beleza. Já sei como é que eu faço o get e o set. O que eu preciso saber agora, cara? Lembra aquele if muito doido que a gente faz? Por exemplo, para saber se já tem o birthday lá, a gente tinha tipo um if item object.birthday. Só que desse jeito, mano, eu tinha que validar, por exemplo, se essa chave já existe, então é a forma que eu consigo saber se ela tem, ou se ela tem um valor, né? Não, mas no JavaScript tem outro jeito, né? Pô, tem outro jeito, tem outro jeito, né? Tô falando porque muita gente faz isso, né? Muita gente faz isso pra validar se o valor é setado. Só que isso, você tá validando o valor, né? Então você tá validando que o valor ou é zero, ou é null, ou é undefined, né? Então se for qualquer um desses, ele vai retornar falso, né? Mas, pô, se a chave não existir, ele também vai retornar undefined. Forma certa de ver no JavaScript se tem aquela chave que você queria ou não, a gente faz com um método object, né? Olha que legal. A gente dá, então, um item object ponto has on property. Agora ficou mais bonito, né? Então, para saber se a propriedade existe mesmo, aí sim a gente passa ele, né? Então, ó, pode salvar, tá passando no teste. Então, ele tem. Tá retornando lá porque ele retorna true ou false. Mas beleza. Tá meio feio, né, cara? O tamanho desse método, né? O tamanho dessa chamada. Como é que a gente faria pro tipo map? No tipo map, olha que difícil, né? A gente tem o item map.has, cara. Ah, agora ficou mais. Se eu bater o olho, eu acho que eu entendo melhor, né, cara? Se alguma pessoa menos experiente, de repente, tá chegando novo no time, olhar para um has e olhar para um has on property pode assustar menos, né? Então é dessa forma que a gente faz com o map. Beleza? Até então, não tem problema, né, cara? Até então, pô, a gente tá falando mais do tamanho da função, tá quase a mesma coisa ainda. E para deletar uma chave? Para deletar uma chave, eu vejo as pessoas fazendo um negócio bem estranho, que funciona, mas não fica tão legal, né? Que é, por exemplo, se eu quero deletar essa chave aqui, ó, do birthday. Como é que as pessoas... Já vi gente fazendo isso, né? Ele vem aqui e seta undefined, né? Só que dessa forma, você não deletou a chave, né? Você só setou um valor para ela. Seu objeto continua com essa chave com o valor undefined. Como é que seria a forma certa que eu acho errado ainda? Né? A gente vem aqui e dá um delete, né? A gente dá um delete e esse delete ele retorna true ou false para saber se
o birthday foi alterado ou não. Então, dessa forma aqui, dizem, né, nunca testei, que é um problema de performance no JavaScript, evitar o máximo fazer isso aqui, porque ele tem que reconstruir o objeto inteiro, né? Então não é tão legal de fazer isso aqui. Beleza, então vamos fazer o seguinte, né? Vamos validar agora que esse cara aqui não tem que existir mais, né? Então esse cara aqui tem que ser igual a falso. Não existe mais. Então beleza, ó. Tá igual a falso agora. Como é que a gente faria pro tipo map, cara? Olha pro tipo map que diferente, cara. A gente pega aqui e dá um item. Map.delete. Pô, mano, aí fica mais semântico, né? Olha a diferença de um delete, uma palavra-chave perdida, para um método do objeto, né? Então, pô, a semântica fica bem mais bonita, né? Mas, claro, isso pode ser de opinião também, né, cara? Se você preferir usar outro par, também não tem problema, né? Pode ser do jeito que você preferir. Agora, se a gente validar essa mesma expressão, ele vai ter que dar falso, ó. Se eu salvar assim, vai dar erro. Por quê? Porque ele não existe mais. Tem que ser igual a falso. Beleza, então agora a gente já tá vendo mais coisas, né? Já tá vendo como deletar uma chave de uma forma mais bonita, né, cara? Pra deletar a chave e etc. Olha que legal, o pessoal falando que dizem que esse operador delete, o garbage collection, não consegue limpar, né? Cara, eu já vi tanta teoria, né? Porque tem que testar, né, cara? Tem que fazer teste. Mas pelo meu teste que eu fiz de performance com benchmark, né? Deletando assim era sempre mais devagar, né? Agora, por quê? Aí tem que entender o C++, o que que tá acontecendo por debaixo dos panos, né? Mas realmente, o teste que eu fiz realmente foi mais devagar. Beleza, cara. Eu vou baixar isso aqui para ficar um pouquinho mais bonitinho, né? Beleza, como é que a gente sabe quais são as chaves do JavaScript? Como é que a gente sabe o tamanho de um objeto, né? Quantas chaves ele tem? Pô, a gente tem lá o object keys, né? Então, ó, vou dar um assert, o deep strict equal, e eu vou fazer o seguinte: vou dar um object.keys, certo? No item object. Nesse momento, agora que ele deletou o nosso birthday, que quantas chaves ele tem que ter? Ele tem que ter só o name, né? Só o name que tinha aqui em cima. Então, eu espero que o length dele seja igual a 1. Certo? Salvei. Pô, mas imagina, toda vez que eu quiser saber o tamanho do objeto, tem que ficar dando objectKeys.length, né? Talvez não seja tão intuitivo, tão legal de fazer. Como é que a gente faz usando o map? Pô, vamos fazer a mesma ideia. Assert, deepStrictEqual. E a gente usa o quê, mano? A gente usa nele o nosso itemMap.size, cara. Olha que bonito, cara. Posso usar a mesma ideia. Vou dar o size dele também vai ser 1, porque eu já tinha deletado um dali de cima. Então, olha a semântica, né? Já mudou. Pô, Eric, daria para continuar usando o keys? Dá, mano, sem problema, mas pô, olha a diferença, né, cara? Fica bem mais legal essa API dele. Bom, beleza, não me convenci ainda, né? Pô, tem mais coisa que daria para ver, né, cara? Olha que legal. Daria pra gente dar uma search aqui, deepStrictEqual, para pegar os valores do objeto, né? Olha que legal. Se eu quisesse transformar esse cara, né, retornar o objeto dele como um array de arrays, né, como a gente tinha feito aqui em cima, né, se a gente quisesse pegar nesse formato aqui os valores, etc. dele, como que a gente teria que fazer? A gente teria que dar um object, com entries e passar o nome do objeto, que é o item object, certo? E aí eu falei que tem que ser ele, né, a gente pode até copiar. Vai ser esse mesmo dado que está aqui, ó. Então a gente pode colocar aqui. Só vamos deixar na mesma linha, né? Ficar mais bonitinho. Então, se eu salvar, é isso que ele tem que trazer. Oh, o que que faltou? Ah, tem o Eric e o Wayne, acho que faltou. Ah, um tá Eric e o outro tá Eric e Wayne, né? Vamos deixar com o mesmo nome pra não ficar diferente, né? Aqui Eric e aqui Eric e Wayne também. Aí vocês podem colocar o nome que vocês quiserem. Oh, mano. Oh, o negócio é muito doido, né, cara? Beleza, maluco. Então, beleza. O que que a gente pode fazer? A gente pega o entries dessa forma. Para fazer com o map, como é que ele faz? Pô, a gente vai lá também. Vamos dar um assert deepStrictEqual. E agora, ele. A gente tem o item map. Ponto. Na verdade, a gente pode usar só ele, né, cara? Sem nada. Se a gente for ver o que que ele era, no fim, ele é o iterador, né, cara? Então, para eu poder pegar os valores dele, eu posso colocar ele dentro de um array e destruir o objeto dele aqui dentro, né? E aí ele vai transformar ele em um array. E vai ter exatamente esse mesmo resultado.
Isso significa que, se vocês viram a live que a gente fez sobre iteradores e generators, isso significa que um valor iterador eu consigo dar um for off nele, ou um for await nele, para poder manipular. Daqui a pouco a gente faz isso junto para não ficar muito confuso. Mas, pô, já não preciso de uma função de object, que é um objeto global, para poder manipular esse dado, né? Já posso destruir ele num array se eu quiser e ele vai funcionar. Beleza? Tá, Eric, como é que funciona essa parada com for? Pô, com for, a gente poderia fazer o seguinte. Vou fazer com for off, né? Vamos fazer essa mesma ideia do entries aqui. Vou pegar esse entries e vou colocar aqui. Então, como eu falei, né? O resultado do entries, o que, que ele retorna? Ele retorna a chave e o valor dele. Então, vai ser o key e o value, certo? Off entries. Por que, Eric? Porque, pô, imagina que é um array, né? Primeiro tem o primeiro array. Então, o for vai entrar para cada item do array, certo? Então, para o primeiro, qual que é o primeiro aqui? O primeiro é o item e o name Eric Wayne. Então, esse cara aqui vai ser a nossa key e esse cara aqui vai ser nosso value. Beleza? Então, até aí. Agora a gente transformou o nosso entries aí em um objeto que é o iterador. Dessa forma, ele consegue iterar um resultado. A gente pode fazer a mesma ideia que a gente fez aqui para a gente não perder tempo. Posso copiar e colar aqui. E vou falar que esse key value vai ser exatamente igual ao nosso Eric Wayne aqui, certo? Só deletar esse array adicional. Só vai ter um item, então pode mandar rodar. E esse cara vai acontecer isso aí, perfeito? Para fazer no map, como eu falei, não precisa de nenhuma chamada adicional. A gente pode deixar exatamente assim. Só chamar aqui o item map. E salvei, mesmo resultado. Então, a sintaxe ficou mais limpa, né? Não preciso de uma função grandona para fazer isso aqui. Agora está mais fácil de fazer. Perfeito? Bom, até então tá tranquilo, né? Pô, até então não teve tanta mudança, né? Mas como é que você faria agora se você quisesse deletar uma chave, né, cara? Se você quisesse limpar o objeto, se você quisesse deletar todas as chaves do objeto, como é que você teria que fazer no objeto? Pensa aí. Teria que, de repente, iterar em cima do objeto. Então, para iterar em cima do objeto, a gente teria que pegar as chaves ou os valores dele e sair deletando, certo? Vai ficar feio, né, mano? Mas vamos fazer. Já que vocês querem fazer, vamos fazer. O que, que a gente poderia fazer? A gente poderia dar um object.keys. Vai no item object agora. Vamos dar um map para a gente receber aqui. E é o que a gente faz. A gente dá um delete no item object nessa key aí. Ah, agora já ficou feio, né? Já ficou complexo, já ficou ruim, mas beleza. Vamos dar uma search ok agora. Na verdade, vamos dar uma search deep strict equal, né? No object.keys desse item object, né? Pra gente validar as chaves do objeto dele se ele limpou. Tem que ser vazio. Então, dessa forma, passou nos testes, é sucesso. Pô, mas não tá tão legal, né? Será que o map tem uma forma legal de fazer isso? Olha que difícil, cara. A gente dá um item map.clear, cara. Simples assim, mano. Não precisa de nada dessa loucura que a gente fez aqui. Só dá um clear e é nóis, mano. Beleza? E pra pegar as chaves dele? Mano, mais fácil ainda. A gente dá um deep strict equal. Assert, né, antes. Vamos fazer o quê? Vamos pegar esse array, né? Vamos. Na verdade, olha que legal. O item map, ele tem o objeto dele que é o keys, né? Então ele tem keys, ele tem o values, eles são todos objetos iteráveis, igual a gente fez aqui em cima. Então, se o key e o values são iteráveis, a gente chama o keys, coloca ali dentro de um array, né, para a gente fazer o destructuring dele. Então, para cada item dessa chave, a gente joga ali. Nesse momento, como eu tinha dado um clear, ele vai entrar um array vazio. Perfeito? Roda aí e vê se funcionou. Cara, e tem vários outros benefícios dentro do map. Pô, o map, a gente pode... O map, por exemplo, né? Um problema comum do object é que a gente pode fazer, por exemplo, né? Se eu criar um objeto, por exemplo, T aqui e colocar o nome dele como toString, mano. Se eu colocar o nome dele como toString, ele vai executar esse cara, cara. Olha que loucura. Ó, se eu dar um console.log. Aê! E se eu dar um console.log nesse T, olha o que ele vai imprimir. Oh, peraí que dá um const aqui. Peraí. Deixa eu ver o que faltou. ToString e plow. Eu acho que para ele chamar o ToString eu teria que fazer a conversão dele. Vamos ver.
Aí, ó. Fazendo a conversão explícita, né, pra string, ele chamou o toString interno, né, cara? Mas, pô, imagina que você não quer, né, cara? Imagina que queria manter o nativo. O que você tem que fazer? Pô, você tem que fazer uma validação pra ninguém inserir uma chave com o mesmo nome dos métodos, né, cara? Então, pô, isso ferra com tudo, né, cara? No map, o que, que você pode fazer? Você pode passar um objeto como chave, você pode definir o nome das chaves como você quiser, você pode usar qualquer um dos tipos, né? Não só tipos primitivos, como object, como string, ou, por exemplo, né, no objeto lá, a gente só pode inserir o tipo single, que vai ser uma string lá, ou a gente só pode inserir uma string propriamente dita, ou inteiro, né? Lá dentro do map, a gente pode usar todos os tipos aí que a gente tem. Então, cara, fica muito doido, cara. Fica muito doido. Beleza. Isso aqui é pra vocês digerirem hoje. Depois eu vou deixar o link da documentação pra vocês darem uma olhada. Porque, pô, isso aqui é bastante coisa, né, cara? A gente tá vendo aqui e não dá pra aprender tudo de uma vez. Então, deixa esse cara aí por enquanto. Eu vou deixar isso aqui aqui. Vou fazer o seguinte, né? Nesse aqui, ó, eu vou dar só um return. Só pra deixar como um exemplo. Aí a gente faz o quê? A gente dá uma search. Ponto. Deep strict equal. Esse string aí vai ser o quê? Vai ser esse AE aqui, né? Se quiser copiar, né, mano? Porque, pô, vai dar problema, né? E aí vocês podem ver que vai dar problema, né? Quando for com o map, o que, que a gente pode fazer? A gente pode dar aqui um const m é igual a new map, né? E eu vou dar um m.set. Vou colocar a chave dele como toString, né, cara? toString. E o valor dele, test. Se eu fizer a mesma coisa, se eu fizer uma conversão dentro desse cara, não vai dar isso, né? Pode ver que vai dar diferente, ó. Olha lá, ó. Ele deu um object map, né, cara? A gente pode até copiar e colar esse dado aí só pra gente saber, perfeito? Então, pra segurança é ótimo, pra ninguém poluir o seu objeto, né? Como é uma vulnerabilidade conhecida, que é poluir o seu objeto com tipos, com nomes, né, das suas frases e assim por diante. Perfeito, mano. Ó, hoje tá indo mais rápido que ontem, né? Pra gente não perder muito tempo, né, cara? Beleza. Bom, vamos agora pro tipo 7, né? Pra gente já avançar um pouquinho mais, pra gente fazer umas coisas um pouquinho mais avançadas, né? Agora que vocês já entenderam essa ideia do map, né? A gente fez bastante exemplos aqui. Vamos fazer pro 7 também. Então, o 7 vai ser a mesma ideia, né? Vou dar um export default func set API. E vamos chamar ele lá na index. Então, ó, vai ser o set api.call. Tem uma forma diferente de chamar. Repara, agora ele já adicionou o Code.js, né? Não sei porque na segunda vez ele vai certinho com o Code.js. Ó. É, mano. Pô, mas dá pra fazer muita coisa legal, né, cara? Ó, o pessoal os alunos, né, do curso JS Expert tá perguntando se as semanas vão ficar disponíveis para eles. Vão, mano. Quem já é aluno, todas as semanas JS Expert viram bônus para vocês lá no treinamento. Perfeito, mano. Vamos pro 7, então. Então, o 7, ele é uma API diferente, né, cara? O 7 tem um objetivo diferente. Ele tem uma API completamente diferente. Ele tem lá a ideia de fazer... Ele tem a ideia de verificar se um dado tem uma lista no outro. Ele tem a ideia de você adicionar somente itens que sejam únicos, né? Então, se você tentar adicionar várias vezes o mesmo item dentro dessa chave, ele não vai funcionar, né? Então, vai ser bem legal pra gente fazer algumas coisas mais complexas que, pô, isso aqui, quando eu tava trabalhando para empresas, cara, era o que eu mais fazia, né, cara? Fazer comparação entre duas listas, aí eu tinha que criar uns for muito doido e assim por diante. Bom, para a gente começar, o que, que eu quero fazer? Eu quero também criar uma base de dados aqui, né? Nas últimas semanas a gente usou o gerador de dados lá do JSON, né? Vamos fazer aqui, né? Vamos usar o Faker. Então, ó, o Faker para a gente gerar a base de dados aí que a gente quiser. O Faker vai ajudar a gente a criar os nomes randômicos, né? Nomes que a gente precisar e tudo mais. E para quem estiver vendo esse vídeo no futuro, a versão que eu instalei aqui do Faker é a 5.4.0. Então, se você quiser instalar na versão específica que eu tô, você dá o 5.4.0 e manda bala, certo? É isso aí. Perfeito. Bom, só deixa o projeto funcionando lá de novo.
dá um start, depois que instalou o Faker. Ó. Beleza, mano. Então vamos lá, né? Vamos mostrar o set na prática, que eu acho que vai ficar bem mais claro de como ele funciona. Vamos lá, então. Primeiro de tudo, já vamos importar o assert, né? Pô, que a gente vai... Aí não é que uma script mod, ele não vai deixar. Fazer assim. Assert from assert. E vamos importar o faker também, né? Então vai ser o faker. Importei os dois aí, pra gente já poder usar, já aproveitar. Então o que eu vou fazer? Primeiro eu vou gerar aí uma base de dados de 0 a 10. Então eu vou gerar, na verdade, 10 itens. Vou chegar aqui e vou colocar max items. Vai ser igual a 10, certo? Vai ter no máximo 10 itens aí. Então, vou fazer o seguinte. Vou dar um for let index igual a 0 e menor que o max items e mais, certo? Para a gente gerar a nossa base de dados. Bom, primeiro de tudo, como é que a gente cria o nosso objeto set? A gente pode ir lá e dar um const. Eu vou chamar esse cara aí de carsdb1. Porque a gente vai simular que a gente vai comparar duas bases de dados, beleza? Vou dar um new set. Então é assim que a gente usa. E o new set pode ser inicializado com um tipo iterável, né? Então a gente poderia passar um array para dentro dele e assim por diante. Calma aí que eu já mostro para vocês, né? Para a gente não ter muita ansiedade aí. Bom, como é que a gente faz para gerar o carro? Vamos gerar primeiro o nosso const car é igual a um objeto, certo? Por enquanto vai ser um objeto normal, não é um tipo map. Vamos lá então, como é que a gente gera um nome fake para o carro, né? A gente dá um faker, ponto, vehicle, ponto model, certo? O que mais? A gente pode ter um release year, que é a data de lançamento, né? Vai ser o quê? Vai ser uma data no passado, né, mano? Oh, aí sim. E eu quero só o ano, né? Só o ano que ele foi lançado. Feito isso, eu vou colocar algumas flags, né? Mais coisa pra gente ter mais dado pra mostrar lá. Então vai ser avail, vai ser true, vai ser o guess, avail, vai ser true também. O que mais? Só isso, né? Deixei por enquanto. Então o que, que a gente vai fazer? Para cada item que a gente tiver aqui, a gente vai dar um carsdb.add, certo? Então repara, a API dele já é diferente do que a gente tinha de lista, né? Não é um array isso aqui, né? É um tipo diferente, é uma estrutura de dados diferente. Então a gente tem um add, tem um clear, tem um delete, assim como o map, né? Então é como se tivesse sido uma especialização no map. Tem um entries, tem um for each, tem um has, tem um keys, size, values, assim como o map, beleza? Só que o add é diferente do outro lado, porque lá a gente usava o set. Por que que ele é diferente? Porque ele não tem chave, né? A gente adiciona o valor mesmo, então é como se fosse um array. Beleza, maluco. Então, fechou, né? Aqui só tem que ser o i, né? No lugar de index. Fui definindo o i. Vamos ver como que tá esse resultado? Vou dar um console.log. E vou dar um carsdb1. Só pra gente ver o que tem nele. Ó, aparentemente não chamou nosso set API. Ah, não. Chamou sim, só demorou. Então, ó, repara. Os nossos dados estão lá, né? Trouxe todos os itens que a gente queria. Quantos itens tem? Bom, tem 10 itens, certo? Teoricamente, se eu triplicar esse cara aqui, né? Eu colocar, sei lá, muitas vezes nele, vai ter essa quantidade de vezes a mais, certo? Vamos salvar. Vamos ver como é que ele se comporta. Se a gente olhar o resultado agora, o que, que tem nele? Tem a mesma quantidade. Ué, Eric, mas a gente adicionou várias vezes, né? Essa é uma das coisas mais legais do set, que você não adiciona item duplicado dentro dele. Então, mano, o negócio é muito doido, cara. O negócio é animal. Beleza? Daqui a pouco a gente vai adicionando mais coisas, né, cara? Mas ó, ele vai adicionando aí, vai ser bacana. Bom, vamos deixar só um add aí pra gente fazer uma brincadeira. E vamos dar uma especializada nessa função pra ficar melhor? Vamos simular que a gente quer brincar com duas bases de dados, certo? Então eu vou criar uma função aqui chamada generateCar. O que, que ele vai receber? Ele vai receber o main.db e o replication.db. Por que esses nomes? Porque eu quero simular que eu tenho duas bases de dados diferentes
Eu tenho duas bases de dados diferentes e vai ter algum momento que eu quero inserir o mesmo dado que eu inseri no BNDB, no ReplicationDB também. Beleza? Vai ficar um pouquinho mais fácil de entender. Vou recortar essa chave e vou deixar toda essa parte do for aí dentro. Então, ó, dei uma formatadinha, agora não está chamando a função mais. Vou minimizar isso aqui para ficar mais fácil de ver. E esse set aqui, ó, vou mover ele lá para baixo. Aí no lugar de new set, eu vou chamar o generate car. E esse new set aí, ele vai ser o nosso main DB. E aí vai continuar a mesma ideia que a gente tinha feito ali. Por que a gente está fazendo isso? Para a gente testar as APIs do set, para a gente poder validar todos os nossos valores. Ô, mano, essas APIs aqui eu curto, hein, mano? O negócio é divertido. Beleza. O CarsDB1 tá aí, vamos fazer pro 2 também. Pro 2. Só que no 2, eu quero pegar, além do new set, eu quero mandar esse database aqui também. E aí, o que eu quero fazer? Todo index que for par, eu quero, além de adicionar no DB2, eu quero que ele adicione no DB1 também. Que aí a gente vai ter uma base duplicada, certo? Então vamos lá ver como que isso funciona. O negócio é porrada, mano. Então, ó, vamos fazer aquela mesma ideia, né? Vamos dar um if. Se o resto da divisão do i por 2 for igual a 0, a gente sabe que é par. Né? Então, o que a gente faz? A gente pode fazer o seguinte. Se for diferente, ele dá um continue. Que aí, para ele não executar, né? Então, esse continue faz ele ignorar as linhas de baixo. Se não, eu vou pegar o replication DB e vou dar um add. Olha que legal. E eu adiciono esse car também. E no lugar de carsDB1, eu vou chamar ele de mainDB, certo? E esse console log aqui você pode matar, que a gente não vai usar ele. E lá embaixo, o que a gente faz? A gente retorna o mainDB. Por que é só o mainDB aqui, Eric? Por que não o ApplicationDB também? Porque, pô, aqui a gente tá alterando a instância de alguém que já existe, né? Poderia fazer de outras formas, mas, pô, é isso aí. Boa, mano. Ó, o pessoal falou que pode ser, é. Beleza, mano, vamos lá. Bom, vou quebrar essa linha aqui. Mano, vamos criar uma variável, né, pra esse 2 aqui, que senão vai ficar perdido também. Vou colocar aqui, ó, const even number, né, vou colocar como se fosse um número par dentro de uma constante, e aí toda vez que a gente precisar falar desse 2 aí, a gente fala que vai ser esse even number, certo? Even multiple, acho que é melhor, né? Dá um F2 aí, coloca que vai ser tipo um múltiplo par, né? E aí também, se quiser, no lugar de i, coloca index, né? Aí fica mais bonitinho também, fica mais fácil de entender o que que é, né? Bom, até então não mudou nada, né? A gente já criou a nossa base de dados. Olha, deu uma DD off undefined. Beleza, mano. MainDB.add, generate car. Deixa eu ver quem foi que brigou aqui. Ah, ele falou que o replication DB não foi definido, cara. Acho que é porque não tinha retornado o main DB ainda. Vamos ver. Vou dar salvar. Ó, melhor, ó, o Marcos deu uma... eu sou péssimo para criar nome de variável. Ele falou para criar aqui o nome como... É, na verdade não pode ser is even, né, cara? Porque... a gente não tava verificando se esse valor é, se ele é par ou ímpar ou não, né? A gente já tá assumindo que ele era. Então eu coloquei só um even múltiplo mesmo. Esse cara aqui, por algum motivo, não chegou lá. Vamos ver o que faltou. Ó, o generate car. Deixa eu dar uma olhada aqui, ó. Vamos ver se ele criou esse cara, se ele tá retornando. Ó, parece que não passei o set. Não, passei aqui, ó. Tá aqui, vamos ver. Nossa, tá lento, hein? Ponto add car. Ah, peraí. Ah, faltou uma coisa, né? A gente tem que verificar se esse cara foi enviado também, né? Então, se tiver valor nele e o múltiplo for menor que ele, vai ficar melhor, né? Vamos fazer o seguinte, vamos quebrar a linha. Para ficar uma instrução por linha, fica mais fácil de ver, né? Para quem estiver em casa. Vou deixar assim, a mesma linha. Então tem que ter o replication DB. Se tiver ele,
Na verdade, esse cara. É, se tiver ele e o. Na verdade, mano, se não tiver ele, né? Se não tiver ele e se o número não for par, ele continua. Se tiver ele e o número for par, aí ele adiciona. Vamos ver. Só tá lento, né? Não sei por que minha máquina tá tão lenta. Vamos ver. Não era pra ter caído lá, não. Pera aí. Ele tá caindo lá de qualquer jeito, né? Deixa eu ver o que que tá rolando. O main DB. Replication DB. Por que que ele tá batendo aqui? Vou fazer o seguinte. Deixa eu comentar esse cara aqui, só pra gente fazer um teste. Então, ó. Se não tiver o DB, ele já dá um return direto. Vamos ver. Não vai acontecer nada agora, né? Ele vai retornar só o main DB com new set sem nada. Teoricamente, né? Beleza, retornou lá. É isso aí. Então, o problema está aqui. Ó, se o resto da divisão do index for diferente de zero, retorna. Isso aqui deveria funcionar. Vamos fazer assim, vamos transformar ele em um múltiplo. Aí vai, vamos ver, vamos ver. Ah, não, melhor. Vamos transformar em dois if, né? Que aí fica até melhor de ver, né? Então, ó, se não tiver ele. Oh, coloquei três. Se não tiver ele, não, continue. Vou tentar fazer tudo na mesma linha, ficou mais confuso do que tudo. Agora sim, ó. Se não foi passado, dá um continue. Se for ímpar, dá um continue. Se não, adiciona um K. Agora sim. Aê, agora sim. Então, beleza. Vou matar isso aqui. E vamos fazer pro Cars DB2, né? Agora ele vai setar os dois. Então agora, todo mundo que for par do DB2 vai ser adicionado ao DB1. Então agora, o que que eu espero? Eu espero. Vamos lá. Eu espero. Vamos colocar o Deep Strict Equal. Que o Cars DB1. Opa! Cars DB1.size. For igual a quanto? Pô, ele tem que ser igual ao max items, né? Que a gente definiu lá em cima. E o 2, o que que ele tem que ser? Ele tem que ser o mesmo aqui, mais 5, né, cara? Ou melhor, né? Vou fazer um cálculo melhor aqui. Ele vai ser ele mesmo, mais ele, dividido por 2, né? Que aí a gente fala que é pelo even multiple. Acho que é mais. Porque se tiver que alterar essas variáveis, que é mais fácil, né? Que no fim vai ser o quê? Vai ser 10 mais 5, né? Que vai ser 15. É, isso aí, mano. Fazer funcionar e depois vamos que vamos, logo. Beleza, vamos ver o que que rolou. Ó, esperava 10. O max items. Ah, eu acho que tem que colocar o. Colocar todo mundo dentro do mesmo parênteses. Vamos ver só que linha que foi essa. Foi a 31. Ah, ele tá parando aqui, ó. Pera aí que a gente já vê. Mas eu esperava 10, tá com 15? Ah, não, não. Tá certo, né, mano? Tá invertido. Ó, o 1, que o 1 tava fazendo? O 1 tava, na verdade, sendo passado pro 2, né? Então é o contrário. Aqui é 2 e aqui é 1. Por quê, Eric? Ah, porque esse cara aqui ele foi adicionado os 10 normalmente, né? Só que conforme ele foi adicionando os outros itens para dentro do DB1. Aí ficou outro nível, mano. Aí passam todos os testes, é nóis. Perfeito. Então já vimos que tem o 7, já viu que tem o valor dele. Se você quiser. Dá pra gente. Não, deixa assim por enquanto, né? Deixa esse teste aí pra ficar mais fácil de ver e tudo mais. Bom, como é que a gente vê agora? Como é que a gente faz o cálculo para saber quem é que está replicado em um e não está no outro, né? Como é que a gente sabe? Ó, oh, ao vivaço, o Wellington chegou, aí sim. Beleza, maluco. Vamos lá, como é que a gente sabe quem está numa lista e não está em outra, né?
é uma das coisas mais legais de fazer com o set, né? Ó que legal. Vamos criar aqui um replications. Replications. Como é que eu sei, então? Olha que legal. Eu posso criar um new set, porque eu sei que o set ele vai sempre ter itens únicos dentro dele, né? E o que, que eu vou fazer? Eu vou pegar primeiro o nosso CarsDB1, certo? Porque eu sei que esse cara é o que tem a probabilidade maior de ter os caras duplicados, certo? Eu vou dar um filter nele e eu vou fazer o seguinte. Para cada car que tiver, eu vou olhar no CarsDB2 e perguntar se ele tem o nosso car. Olha que diferente essa sintaxe, né, cara? Esse filter aqui é do array, né? Esse filter aqui não é do nosso set. A gente está transformando ele num array para usar o filter. É uma prática também. Muita gente não gosta, mas é uma das formas de fazer. Beleza. Pensando nisso, quanto será que tem que ter, né? Vou dar uma search, deep strict equal, replications.size. Então aqui, quantas replicações tem que ter? Pô, teoricamente, tem que ter a metade do item original, né? Porque ele só tá pegando os números pares, então tem que ser o nosso max items dividido pelo even multiple, né? Então salvei, vamos ver se passa no teste. Que no fim é 5, né? Se a gente for falar, mas a gente tá fazendo tudo com variável, fica melhor de entender o que tá rolando. Ó, oh, o Victor perguntou, fez uma pergunta legal aí. Mas calma aí que a gente já mostra, né? Calma aí que a gente já vê. Beleza? Então, ó, perguntaram do CarDB1, né? O CarDB1, ele tá retornando o 7, né? É o mesmo 7 que a gente tá mandando pra ele aqui. Ele tá vindo pra cá, ó. Se deixar aqui... Ah, não mostro. Mas é o 7 que a gente mandou no primeiro parâmetro. Beleza, então agora a gente já sabe quem são os replicados, né, cara? Como é que a gente sabe quem tem um e quem não tem outro, né? Vamos fazer o seguinte. Vamos dar um count. Unique from DB1 vai ser o quê? Então, como é que eu sei quem tá em um e quem tá no outro? Cara, a mesma ideia do de cima, né? Se quiser copiar também, ó, pode copiar essa mesma ideia. E a gente vai fazer aqui só colocar um not, né? Ó, que difícil. Aí a gente já sabe quem tá em um e quem não tá no outro. Então, ó, vou até copiar esse teste aqui. Vai ser o unique aqui.size. E aí, quantos itens que tem que ter aí, cara? Dá uma pensada aí. Pô, tem todos esses que são somente do DB1, né? Os que não vieram do DB2. Teoricamente, é só a quantidade de itens, né? Porque a quantidade original que a gente setou no for é 10 para cada um. Então tem que ter 10 aqui. Vamos ver se a nossa lógica funciona. Passou no teste, é nóis. Como é que eu faria pro DB2, né? Pô, seria a mesma ideia, né? O que a gente faz aqui, ó? Pode duplicar esse cara aqui. Vou chamar ele de 2 agora. E agora, no lugar de DB1, aqui vai ser 2. E aqui, no lugar de 2, vai ser 1. Certo? Só que a quantidade de itens. E aí? O que você acha da quantidade de itens agora? Quanto você acha que vai ser? Pô, se são só itens únicos que estão no DB2 e não estão lá no DB1, significa que são só 5, né? Que são os números ímpares, né? Que estão aqui, que não tem lá. Opa, aqui é dividido pelo nosso even, né? E aqui, na verdade, é o nosso DB2, né? Aí sim. Então, a gente está pesquisando dentro do DB2 para comparar com o DB1. Então, é o 5 aí. Pô, se você quiser comentar o porquê, né? Que isso aqui também, quando eu fui fazer, eu fiquei um pouco meio confuso. Ó, vai ser só os ímpares, porque o DB1 vai ser removido os duplicados, né? Acho que fica mais fácil de entender o que tá rolando. Bom, perfeito. Uma vez que a gente já tem o que tem em um e o que tem no outro, como é que eu sei quem tá replicado, né? Aí fica doido, mano. Ó, cadê o café, mano? Vai ser só a metade. Ó, a galera tá respondendo bem, mano. Tô vendo o chatzão aí, tá legal. Perfeito. Bom, já sei a diferença entre um e outro, só que eu queria não replicados, né? Como é que eu poderia, mano? Isso pode ser mais difícil, né? Porque, pô, a gente teve que transformar num array, teve que filtrar, teve que fazer ele, né? E aí, como é que será que a gente vai fazer? Bom, vamos criar uma variável primeiro, depois a gente pensa, né? Então, ó, vai ser o all database without replications.
E vai ser o new set também, né? Que a gente tá sempre criando new set. Lembra que eu falei que o set ele é sempre coleções únicas? Olha que legal que dá pra fazer. A gente pega tudo que tava em Cars. E Cars DB2. Vou colocar DB1, né? Pra ficar mais fácil. E o Cars DB2. O que ele vai fazer nesse momento? Ele vai juntar todo mundo e já matar, já ignorar quem tiver replicado e não vai nem adicionar. Nossa, será que é isso, né, mano? Vamos ver, cara. Vamos ver lá, então. Ó. Vai ser o assert.deepstrictequal. AllDatabase.size. Qual que vai ser o size dele? Vai ser o nosso maxItems vezes 2, né? Porque são duas coleções. Se a gente remover os duplicados, tem que ser ele vezes 2. Vamos ver agora. Aí, ó, falou que não ia usar aquela matemática do fundamental, tá usando, mano. Então, beleza, mano. Passou no teste, é nóis. Então, olha que legal, cara. Viu a diferença de uma collection pra outra, viu o que tem de replicado e viu como é que pega somente os dados inteiros sem replicar tudo, né? Não sei se vocês já fizeram isso, cara, mas eu já tive que fazer com dois for, olhando o index, olhando uma lista dentro da outra e o set já é otimizado pra fazer esse tipo de coisa. Beleza? Para validar mesmo, cara, se ele adiciona isso mesmo, a gente pode fazer até um esquema diferente. A gente pode ir no iterador dele. Então, ó, vai ser o CarsDB1. Certo? O que que eu quero fazer? Eu quero ir no CarsDB2 e dar um ADD nesse item. Certo? Então, para cada item que tem no DB1, eu vou adicionar no DB2. E aí, o que que vai acontecer com os duplicados? Mano, não é para ter duplicado, certo? Então, vamos fazer o seguinte. Vamos lá, assert deepstrictequal, o cars db2, ponto size, vai ser quanto? Vai ser também o nosso maxItems versus o evenMultiple. Salva aí e vê se foi. Eu acho que eu errei aqui a sintaxe, né? Ficou corzinha diferente. Salva aí, vê se funcionou. Beleza? Então, mano, validamos de todos os jeitos que realmente não tem como fazer um dado duplicado nele. Claro, Eric, tem um monte de outras coisas que a gente pode usar, né, cara? Ó, passou no teste, né? Isso aqui é anterior. Claro que tem um monte de outras formas que a gente pode usar o set, mas eu vim trazer para vocês umas formas legais de você entender o que está acontecendo, beleza? Uma das coisas que eu não gosto do Node.js é que esse assert não tem um texto, né? Não tem um negócio legal para você ver, né? Ele é bem minimalista. Então vamos deixar os console log aqui só para a gente saber o que a gente fez de relatório? Opa! Vai ser o console.log. Então, ó, vai ser o replicated data. Quem são os replicados? Vai ser os replications.size. Certo? Depois, o que que a gente tem? A gente tem lá o unique items on DB1 that is not included in DB2. Certo? Então, vai ser o que aqui? Vai ser o nosso unique. Unique from DB1. Então, ó, pode salvar e ver aí se está certinho. O de baixo vai ser o contrário, né? Então, pode copiar, só alterar esse texto aqui do 2, aqui para 1, e aqui vai ser 2. E depois disso? Aí a gente faz para os únicos, né? Para a gente saber quantos que tinham únicos lá. Então, ó, unique items on all DBs. E aí é o nosso all data without replications.size. Salvei, o nosso relatório tá como agora? Tá lindão, maluco, certo? Esse replicated data aqui, eu acho que é um log que eu deixei. É, que ele tá menorzinho, né? Talvez seja melhor deixar ele já aqui embaixo, né? Que aí a gente sabe o que que é os replicados e os itens que estão neles. Perfeito, mano. E aí, o que vocês acharam? Curtiram o tipo map? Tipo set? Difícil? Fácil? O que vocês acharam? Conta pra nós aí. Bastante coisa, né, cara? E é isso aqui, pelo menos eu, com a minha experiência, eu vi pouca gente usando, propriamente dito, em produção, no dia a dia, talvez por ser um pouco mais difícil. Ou, na verdade, vocês viram que não tem nada difícil. É simplesmente por ser algo novo, né? O poder que isso aqui traz, cara, olha o tanto de for que eu evitei, o tanto de manobra que eu tive que fazer. Outra coisa também, que aí é bem fora, né, cara, da nossa live de hoje. Se vocês puderem, cara, aprendam sobre expressões regulares. Lá no curso do JavaScript Expert,
A gente tem um módulo inteiro só sobre isso. Mas, cara, muita gente não vai comprar. Então, estudem isso, mesmo que a parte, no YouTube, em qualquer outro lugar. Porque, cara, pra mim, depois que eu comecei a usar expressões regulares, eu economizei um tempo absurdo, evitando fazer um monte de loop. Ah, Eric, mas não fica mais complexo? Não precisa mais de conhecimento? Precisa, mas, cara, a gente tá aqui pra isso, né? A gente tá pra estudar e tentar fazer tudo isso. Beleza? Ó, o Matheus perguntou se a gente vai fazer live de Map, Filter e Reduce. Não vamos fazer porque a gente está agora tentando ir para o JavaScript avançado, né? Isso aí a gente já fez em algumas outras lives, em vídeos aqui no YouTube também. Então tem bastante conteúdo sobre isso aqui. E eu estou tentando sempre partir do que eu já tenho aqui no YouTube para frente, certo? A gente sempre ir cada vez mais longe e aprender. Beleza, cara. Deixa eu ver quanto tempo a gente tem. Ó, a gente tem 5 minutinhos para a gente finalizar aí a nossa live bonitona. Deixa eu pegar agora as dúvidas, né? Podem fazer já as dúvidas direto aí no chat, que eu vou dando uma olhada. Vou dar uma olhada primeiro os que estavam perdidos, os que eu não olhei ainda. Ó, mano, o mais legal, cara, que eu gosto dessas lives é que todo mundo se ajuda, né, cara? Todo mundo tá sempre conversando, a gente sempre falando como que a gente pode fazer as coisas, se ajudando. Então, cara, é muito, muito show mesmo. E, ó, uma coisa bacana, né? Esse tipo de coisa aqui, ó. O pessoal falando, ó. Uou, todo mundo falando, Eric, ó, aqui, mano, foi aqui que você errou. Então, continuem fazendo isso, cara. Vocês não sabem como isso me ajudou. Porque às vezes, tô aqui codificando e eu tô aqui tentando pensar na explicação, no código, no resultado e ainda tô lendo o chat ao mesmo tempo, né? Então, às vezes, eu deixo passar alguma coisa. Então, a ajuda de vocês é sempre fundamental, cara. Eu acho fantástico essa ajuda que vocês vêm aí fornecendo aí direto no chat. Bom, vou descendo, vamos ver o que que a gente tem mais para baixo de dúvidas, né? Ó, o Sammy tá aqui hoje de novo. Ó, galera respondendo bastante, né, mano? Ó, que legal, o Bruno perguntou se a gente vai fazer uma trilha do JS básico ao Dev Node Junior, quando. A gente tem o curso do Node.js Intermediário, né? Que é o Imersão em Desenvolvimento de APIs com Node.js. Tá aqui na descrição também o link dos cursos. Ele é gratuito, né? Se vocês quiserem ver lá. Que aí eu acho que ele pega mais essa gama, né? Mais um pouquinho ali do mais básico até o avançado. Ó, o pessoal falando também do pago, né? Tem um pago também de fundamentos, que é zero total para quem nunca programou em JavaScript. Ó, que legal. Deixa eu tirar esse outro. A partir de qual versão foram adicionados APIs do Map 7? Usei muito Map 7 em Java Collections. Eu acho que eles vieram de lá, hein? Não tenho certeza, mas acho que vieram de lá. Se eu não me engano, veio no S6, se eu não me engano. Acho que em 2019. Não. S6 é 2016, né? 2015. Acho que já desde 2015 aí, cara. E tem. Em 2015 veio um monte de outros métodos também para trabalhar com metadados, né? Então isso é bem, bem bacana. Ó, todo mundo topper, topper, topper. Ó, perguntou se a gente já usou o Jest, né? A gente usou o Jest anteontem aqui, né? Na nossa live de TDD a gente usou o Jest. Mas, cara. Para teste mais simples, né? Acho que é melhor usar o Jest quando a gente vai fazer um negócio maior, né? Precisa usar Spy, usar Stub e tudo mais. Para teste mais simples, é legal a gente ver o que a gente consegue fazer sem ficar instalando muita biblioteca para realmente não pesar. Ó, deu uma piscadinha. Ó, legal, mano. Bastante dúvida. Vou descer, eu tô olhando aqui o chat, né? Ó, que bacana. Já usei bastante o Map 7 quando estava desenvolvendo um pacote, né? Cara, é bastante usado, né, cara? Para todo lado, para trabalhar com performance também, o Map é bem melhor para trabalhar do que o Object, né? Por conta de todos esses métodos que a gente já tem. Ó, a pergunta legal do Sammy. Se eu vou falar sobre stubs, fiz uma live também, aquecimento da semana de JS Expert 1. Tá aqui na playlist também do canal. Só dá uma olhada lá, já tem também sobre TDD. Aí eu falei de todas essas nomenclaturas que a gente pode usar. Ó, o Marcão, fala pra gente sobre o Reflect e o Temporal. Pô, não sei se vocês estão ligados, mano, mas o JavaScript finalmente vai sair uma API legal para trabalhar com datas, né? Que é o Temporal, que tá aí, já tá na fase final, ali chegando pra fase final para ser implementada de fato, mas vocês já podem testar lá no pacote NPM. Então dá uma bugada aí, mano. NPM Temporal vai ter também já. E o Reflect, cara, vai ficar para provavelmente uma próxima live, não sei se essa semana, acho que essa semana não vai dar para mostrar, mas no curso de JS Expert a gente tem uma aula só sobre ele, né? Para mostrar também como é que esse Reflect resolve várias inconsistências de
do tipo Object, né? Então, cara, o negócio é muito legal, cara. Olha, ele falou que tem uma galera que não conhece. Realmente, cara, bastante gente não conhece, mas porque, cara, é muito poderoso, assim. Eu gostei bastante, porque eu gosto bastante de coisa baixo nível, assim, é bem, bem legal. Ó, ô, valeuzão, Paulo Henrique. Ó. Ó, que legal. Perguntou sobre a certificação do NoJS, cara. Pô, fiz, tá, tem um... Acho que o primeiro vídeo do canal aqui é sobre a certificação. Vai lá também, mano, dá uma olhada no vídeo do canal, que é o primeiro. Ó. Thiago já usou bastante o tipo map para fazer injeção de dependência em API Service. Ó, mano. Vocês verem, cara. Tem muita coisa legal que, pô, dá para pensar num monte de coisa, né? Ó, o Elton perguntando se tem sobre expressões regulares no meu Git. Eu acho que tem no meu Gist, se eu não me engano. Tem acho que algumas coisas que eu fiz lá mostrando sobre datas e tudo mais. Mas, pra ser sincero, eu não lembro se eu fiz muita coisa com expressões regulares. A gente fez essa semana, na segunda-feira, a gente criou um Query Builder, né? A gente usou o padrão Builder para criar um projeto e lá a gente usou as expressões regulares para fazer o filtro no SQL. Então, pode ser uma boa ajuda, mas não tem tanta coisa, né? Ó. Ó, uma pergunta legal. Peraí. Esse microfone fica caindo. O set resolve o problema dos arrays no JavaScript? O que o JavaScript sempre cria um array com o dobro do seu tamanho, né? Cara, disso eu não tenho ideia, cara. Sobre como que, tipo, não sei mais, como é que por baixo ele tá gerenciando a memória dele. Disso eu realmente não tenho essa informação. Mas o set, você viu que ele veio pra resolver um problema diferente, né? Ele tem algumas APIs diferentes ali. É, a forma com que ele guarda o seu array é diferente também. Então, de repente, se você estiver trabalhando com estruturas de dados, se precisar iterar entre uma lista, você pode achar uma forma diferente. Tem um artigo legal, depois eu vou deixar aqui na descrição do vídeo também, para quem quiser ver, falando sobre as diferenças aí por baixo nível de tudo isso, né? Então é uma coisa bem legal de procurar também. Mas nível de C++, eu realmente não sei. Ó, o temporal vai ser massa. Show, mano. Quanto tempo a gente tem? Pô, a gente já estourou o tempo, né, cara? Ó. Ai, que da hora. Temporal. NPM temporal, menos alagou. Cachorro. Ó, Kaká perguntou se tem o link da live 2, cara. Pô, eu coloquei numa playlist aqui. Dá uma olhada aqui no canal, tem a playlist de todas as lives, né? De segunda até hoje e vai ter até sexta, né? Ó, show, showzão, cara. Ó, o Thiago perguntou quanto tempo trabalha com Node. Cara, acho que eu trabalho com Node desde 2015, se eu não me engano. Tenho muita ideia. Depois olha o LinkedIn lá, tem que ver lá. Mas acho que mesmo, mais ou menos desde 2015. Ó, que legal, ó. Isso aqui é do Insane PVP 9. Free Code Camp tem uma parte legal sobre regex lá, que é legal de dar uma olhada. Pô, se tiver o link também, deixa no comentário, né? O pessoal dá uma olhada lá e já dá uma olhada, beleza? Galera, espero que esse conteúdo tenha sido útil a vocês. Antes de vocês irem embora, peço de verdade, cara. Vai aqui no link do GitHub do projeto, tá aqui na descrição, e deixa o start no projeto, né, cara? Porque, pô, assim a gente alcança mais gente, a gente sabe que tá realmente fazendo sentido na vida de vocês. E, claro, a gente vai fazendo um negócio ser mais popular. Deixem a inscrição no canal, pô. Tava vendo as estatísticas, pô, 40% de vocês não se inscrevem no canal, mano. Pô, isso aqui dá trabalho, pô. Então, se inscreve no canal e deixa o like também, beleza? Bom, vamos dar uma descansada agora? Pô, bastante coisa hoje, hein? Pra gente remastigar, repensar como é que vai ser. Se vocês puderem, quem não viu, vejam a semana, os vídeos que a gente já fez essa semana para dar uma revisada. E, claro, se preparem para a semana de S-Expert, que vai ser, cara, esse é meu novo filho, né, cara? A gente vai fazer um chat em tempo real, usando WebSockets, sem usar o Socket.io, usando somente os módulos internos do Node.js para fazer um negócio no terminal. Nossa, vai ser doido. Beleza? Então, galera, espero realmente que vocês tenham gostado. Fiquem safe em casa. Vejo vocês amanhã, nesse mesmo horário, cara. A gente vai falar umas coisas bem legais. E é isso aí. Tamo junto.